Você é de onde, coisinha? Ela é brasileira, eu já disse. Deixa ela responder, pô. Ela não tem boca, não sabe falar. Eu sou brasileira, mas moro na Alemanha. Eu estou vendendo o apartamento. Eu já saí do meu trabalho. Eu vou embora em menos de um mês. E vou morar com quem? Bora! Vai embora! O que foi? O que que aconteceu? Vai embora! Eu nem sei quem você é! Que sigo o meu caminho e no ar que fez e as